Sejam bem-vindos a mais um programa Questionamento Jurídico, o seu programa semanal com os principais temas do mundo do direito. Acessem o nosso site www.bcctelevision.com. Lá tem muito conteúdo interessante feito para você na área da política, do entretenimento, da economia, da gastronomia. Eu tenho certeza que vocês vão gostar. E o tema de hoje é o Tribunal do Júri, não é? Nós aí que muitas vezes vemos os jornais, na televisão, toda aquela formalidade de um julgamento pelo Tribunal do Júri, como que isso acontece, enfim, quais são os pré-requisitos. E o nosso convidado de hoje é o advogado criminalista e professor universitário, o doutor Ricardo Martins. Doutor Ricardo, obrigado pela presença aqui conosco. Eu que agradeço, muito obrigado. Doutor Ricardo, e quais são os princípios do Tribunal do Júri? Marcelo, inicialmente gostaria de agradecer o convite, é sempre uma honra participar do programa. Marcelo, falar de Tribunal do Júri não é uma coisa fácil, porque o procedimento do Tribunal do Júri é o procedimento processual mais complexo que nós temos em todo o nosso ordenamento jurídico. E para entender o procedimento do Tribunal do Júri, você tem que ter em mente os princípios do Tribunal do Júri. A Constituição Federal, no artigo 5º, inciso 38, ela estabelece que o Tribunal do Júri no Brasil é pautado por quatro princípios. O primeiro princípio, Marcelo, é o princípio da competência mínima. Quer dizer o quê? Que no Brasil, o Tribunal do Júri ele tem competência para julgar, no mínimo, os crimes dolosos contra a vida. Competência mínima para julgar os crimes dolosos contra a vida. Então, quer dizer que se o legislador infraconstitucional quiser ampliar esse rol de julgamento, isso é possível, como já aconteceu. Né? No Brasil, crimes de imprensa, crimes contra a economia popular, até causas cíveis já foram julgadas pelo Tribunal do Júri. A história, ela conta isso. Então, no Brasil, o ordenamento jurídico estabelece que será julgado, no mínimo, os crimes dolosos contra a vida, tentados ou consumados, e os crimes conexos a eles. Então, no Brasil, será julgado o homicídio, né, o infanticídio, instigação, induzimento e auxílio ao suicídio e o aborto. Então, serão esses crimes que serão julgados. E os crimes conexos. Se tiver, por exemplo, um homicídio e um porte de arma, os dois serão julgados pelo Tribunal do Júri, porque o júri ele tem um poder de atração, é o que nós chamamos de vis atractiva. Então, o primeiro princípio, que é o princípio da competência mínima, ele estabelece que o júri irá julgar, no mínimo, os crimes dolosos contra a vida, tentados ou consumados e os crimes conexos a ele. O segundo princípio do júri é o princípio da soberania dos veredictos. Somente os jurados legalmente convocados podem julgar os crimes dolosos contra a vida. E a idade mínima para ser jurado aqui no Brasil é de 18 anos, tá? Só eles. O juiz presidente do júri não tem competência para julgar os crimes dolosos contra a vida. Ele vai presidir a sessão plenária do júri, mas ele não tem a competência de julgamento. Somente os jurados legalmente convocados é que podem julgar. O terceiro princípio é o princípio da plenitude de defesa. Esse princípio, Marcelo, ele estabelece que a defesa no júri ela não fica distrita, ela não fica presa a questões de ordem jurídica. A defesa no júri ela pode suscitar questões de ordem moral, social, religiosas, políticas, econômicas, etc. Então, ela não fica presa a questões de ordem jurídica. Então, a doutrina, inclusive, estabelece que a plenitude de defesa do júri ela é superior à própria ampla defesa. Inclusive, o juiz, presidente do júri, se ele perceber que a defesa que está sendo realizada pelo advogado ela é insuficiente, ela não atende aos requisitos, o próprio juiz, presidente, ele pode declarar o réu indefeso, dissolver o conselho de sentença e pedir para nomear um outro advogado para prosseguir na defesa daquele réu. Por força da quebra desse princípio da plenitude da plenitude de defesa, exatamente. Porque o réu, no júri, ele tem que ter uma defesa satisfatória. Acima da ampla defesa, ele tem que ter uma defesa plena. Daí a plenitude de defesa. E o quarto princípio é o princípio do sigilo das votações, Marcelo. Ninguém terá acesso à decisão proferida pelos jurados. Então eu vejo, às vezes, programas de televisão falando que é muito perigoso ser jurado, que as pessoas terão acesso à decisão dos jurados. Não, ninguém tem acesso à decisão dos jurados. Inclusive, hoje em dia, depois da reforma que nós tivemos em 2008 do Código de Processo Penal, atingida a maioria de votos, a votação já é interrompida. Inclusive para não quebrar o sigilo das votações. Porque antes de 2008, se tinha uma condenação 7-0 condenado ou 7-0 absolvendo, era quebrado o princípio do sigilo. Assim, e agora não. Então, foi condenado por unanimidade. Exatamente. Não. Agora
Sempre por maioria. Maioria de votos, já interrompe a votação para preservar, inclusive, o jurado. Então, o júri no Brasil, Marcelo, é pautado por esses quatro princípios constitucionais. O princípio da competência mínima, o princípio da soberania dos veredictos, o princípio da plenitude de defesa e o princípio do sigilo das votações. Muito bem, doutor. E a questão do chamado procedimento bifásico ou escalonado que os estudiosos do direito, a doutrina coloca, não é? Esse termo. Exatamente. Marcelo, é interessante porque quando nós falamos a respeito de júri, as pessoas já pensam que a pessoa ela é recolhida, ela é presa num dia e no outro dia já é marcada a sessão plenária com os jurados e tudo que ele vai ser julgado todo no outro aquele dia. Ritual. Exatamente. E para chegar na sessão plenária do júri, na verdade, tem todo um procedimento anterior. Então, daí por isso ele é conhecido como um procedimento bifásico, um procedimento escalonado, né? Ele tem uma fase inicial de investigação, como qualquer processo tem, né? Um inquérito policial comum. E aí é iniciada, se for o caso, com a denúncia, a primeira fase do júri. A primeira fase do júri, Marcelo, ela é muito semelhante ao procedimento ordinário, né? Nós temos uma denúncia, nós temos a resposta à acusação, é designada uma audiência com esclarecimentos da vítima, se for o caso, oitiva das testemunhas de acusação, defesa, esclarecimento dos peritos, debates orais da acusação, defesa. E a única questão, Marcelo, é que no final da primeira fase do tribunal do júri, o juiz vai tomar, ele vai decidir se o acusado deve ou não ser submetido ao júri popular. E aí o júri popular, que é a sessão plenária propriamente dita, seria então a segunda fase do júri. Então a primeira fase do júri, que nós chamamos na prática, os advogados criminalistas chamam de sumário de culpa, na verdade é para decidir se o acusado será ou não submetido a julgamento perante os jurados, perante a sessão plenária do júri. Então, daí procedimento bifásico ou procedimento escalonado. Primeiro eu decido se ele vai ou não a júri e aí depois é, então, designada a sessão plenária. Tem muita gente que passa pela primeira fase do júri e não é submetida ao júri popular, ao julgamento pelos jurados. Então, daí o procedimento bifásico ou procedimento escalonado, Marcelo. Muito bem. E essa primeira fase, essa primeira fase em que o juiz decide essa saída do réu ao plenário do júri ou não. Né? Como são essas decisões, elas podem ser proferidas de que forma? Quais são as possíveis decisões dessa primeira fase? Então, isso que gera um pouco de dúvida muitas vezes na prática. No final da primeira fase do júri, Marcelo, a primeira decisão que o juiz pode tomar é a chamada decisão de pronúncia. Quando que ele vai tomar a decisão de pronúncia? Quando ele verificar a presença dos requisitos legais mínimos de prova da materialidade e indícios suficientes de autoria ou participação. Ou seja, ele tem lá um laudo que comprova a materialidade delitiva e ele tem indícios. Marcelo, indício não é certeza. Ele tem que ter indícios razoáveis para que essa pessoa seja submetida a julgamento perante o tribunal do júri. E aí, com a decisão de pronúncia, Marcelo, aí o juiz estabelece, então, que aquele sujeito, ele será submetido a um julgamento perante o tribunal do júri ou o tribunal do povo, como diz na prática, o tribunal popular. E aí ele vai ser julgado. Então, a decisão de pronúncia é que estabelece que aquele acusado será submetido a julgamento perante o júri popular. A segunda decisão que pode ser proferida é a decisão de impronúncia. A decisão de impronúncia, Marcelo, quando chegar no final da primeira fase, o juiz verificar a ausência dos requisitos legais mínimos de prova da materialidade e indício de autoria, ele impronuncia o acusado. E o processo ele é enviado ao arquivo e ele é impronunciado, o acusado é impronunciado e o processo é enviado ao arquivo. O grande problema da decisão de impronúncia no Brasil, Marcelo, é o seguinte: que surgindo novas provas, enquanto não ocorrer a prescrição da pretensão punitiva, esse processo ele pode ser reaberto. Então, o grande problema da decisão de impronúncia é que o sujeito, como diz o Paulo Rangel lá do Rio de Janeiro, o Paulo Rangel, o doutrinador, ele fala o seguinte, que o sujeito fica num limbo jurídico. Porque se surgirem novas provas, enquanto não ocorrer a prescrição, ele pode ser submetido a julgamento. Então, isso é perigoso, até criticado por parte da doutrina. Né? Porque se fosse um outro crime e não tivesse prova da materialidade e indício de autoria, ele seria absolvido por insuficiência probatória. E no júri, não. No final da primeira fase do júri, ele é impronunciado. E a terceira decisão que pode ser tomada no final da primeira fase é a decisão de desclassificação. E ela vai ocorrer quando chegar no final da primeira fase do júri,
e os juízes verificaram que não se trata de um crime de competência do júri popular. Acontece. De ser uma lesão corporal seguida de morte. Né? Nós temos uma grande discussão hoje em dia naquela questão do dolo eventual e da culpa consciente. Se no final da primeira fase do júri o juiz verifica que é uma culpa consciente, ele tem que desclassificar para o juízo comum ou singular. Os acidentes automobilísticos. Racha, a embriaguez ao volante com evento morte. Isso gera uma discussão danada. E o fato de ir a júri popular também, Marcelo, as pessoas têm que entender, não quer dizer que o sujeito vai ter uma pena maior. Muitas vezes ser julgado pelo juiz togado numa lesão corporal seguida de morte ou alguma coisa nesse sentido, às vezes o sujeito pode ter uma pena, inclusive, maior do que a própria do homicídio, exato, dependendo da circunstância. Então, é uma questão que, às vezes, não é muito bem explicada. Então, acontece muito, de o final da primeira fase do júri, o juiz verificar que não se trata de um crime doloso contra a vida. E a última decisão que pode ser proferida, Marcelo, é a decisão de absolvição sumária. Se no final da primeira fase do júri o juiz verificar que o sujeito agiu amparado, por exemplo, por uma excludente de licitude, uma clara excludente de licitude, o juiz pode absolvê-lo sumariamente. O sujeito agiu, por exemplo, em legítima defesa, né? Ou qualquer outra causa excludente de licitude. Então, no final da primeira fase do júri, o juiz ele absolve o sujeito, esse agente, então, sumariamente. Então, uma decisão muito importante também. Então, são quatro possibilidades. Quatro decisões. Então, é a pronúncia, impronúncia, a desclassificação e a chamada absolvição sumária. Muito bem. Nós iremos a um rápido intervalo e, em breve, voltaremos com o segundo bloco do programa Questionamento Jurídico. Até já. Thank you.
Olá, eu estou aqui para lhe apresentar Drogas, o início do fim, de autoria do Dr. Bernardo Campos Carvalho, advogado criminalista com mais de 35 anos de experiência na área. Sabemos que a informação é a maior prevenção. Esta obra é uma ferramenta muito importante no combate às drogas, rica em conhecimento, informação e com depoimentos de ex-usuários que já sentiram na pele o sofrimento do vício. O livro tem por objetivo mostrar que há sempre uma saída. Basta querer e jamais perder a esperança. Adquira já Drogas, o início do fim, e invista em sua vida e na vida de alguém que você ama e que precisa de ajuda. Você só tem a ganhar. Vamos combater este mal. Juntos podemos salvar vidas, salvar famílias. Pense nisso. Voltamos com o segundo bloco do programa Questionamento Jurídico, hoje com a presença do professor universitário e advogado criminalista, o doutor Ricardo Martins. Tema de hoje, Tribunal do Júri. Doutor Ricardo, em relação ao Tribunal do Júri, no que consiste o desaforamento? O que é o desaforamento? Então, desaforamento, Marcelo, de acordo com o Código de Processo Penal, é o deslocamento da sessão plenária do Tribunal do Júri para outra comarca, dando preferência à comarca mais próxima. Então, pode acontecer, por exemplo, Marcelo, de existir dúvida sobre a imparcialidade do júri, dúvida, por exemplo, sobre a segurança dos jurados, ou se o júri não ocorrer dentro do prazo de 6 meses da decisão de pronúncia. Então, o que acontece? Se ocorrer situações como essa, esse júri ele poderá ser desaforado. Ele poderá ser remetido para uma outra comarca, de preferência a mais próxima. Essa é uma questão interessante, é uma segurança também, mas é uma exceção à regra, porque o desaforamento ele fere, de uma certa forma, o princípio do juiz natural. Então, é uma situação excepcional. Mas, por exemplo, nós já tivemos casos aí na jurisprudência em que relata-se situações em que o sujeito era uma pessoa muito querida na cidade. E se ele fosse julgado naquele local, teria uma certa benevolência, aquele sentimento de querer não punir aquele sujeito. Então, teria uma dúvida sobre a imparcialidade do júri. Então, seria desaforado. E nós temos casos também, Marcelo, de demorar muito para ocorrer as sessões plenárias do júri. Às vezes, por falta de estrutura do judiciário e tudo mais. E o réu não é obrigado a suportar isso. Então, se o júri não ocorrer no prazo de 6 meses da decisão de pronúncia, ele poderá ser desaforado para uma outra comarca, de preferência a mais próxima. Eu já fiz alguns júris desaforados, algumas situações que ocorreram, principalmente por excesso de prazo, viu, Marcelo?
Ou, às vezes, talvez por uma questão de estrutura mesmo. Não, de estrutura. Há uma estrutura precária naquela comarca. Assim, é que a estrutura ela não tem previsão legal, Marcelo. A questão da falta de estrutura. Assim, a questão, ele traz o lapso temporal, a imparcialidade do júri e a questão da segurança dos jurados. Talvez se essa falta de estrutura comprometer a segurança dos jurados, aí sim poderia ser o caso. É um caso típico de desaforamento. Exatamente. Né? E quantos jurados, em termos numéricos, quantos participam de uma sessão plenária? Então, Marcelo, para cada sessão plenária, são convocados 25 jurados. Na verdade, antes de 2008, eram convocados 21 jurados. Mudou. Então, para evitar o que nós chamamos de estouro de urna, né, faltar jurado no momento do sorteio, então agora ampliou esse quantitativo. Então, agora são convocados 25 jurados para cada sessão plenária do júri. Sendo que... Para que a sessão plenária do júri seja instalada, Marcelo, tem que ter necessariamente a presença de 15 jurados. Se não tiver 14 jurados, a sessão plenária do Tribunal do Júri não pode ser instalada. Ela vai ter que ser redesignada. Isso tem dado uma confusão na prática. Por quê? Tem alguns fóruns que pegam um jurado emprestado. Quando você tem, no caso de São Paulo, que isso, você tem várias plenárias ao mesmo tempo, pega o jurado emprestado da outra plenária. Mas o STF já se manifestou quanto a isso, que isso fere o princípio do devido processo legal e que isso não deve acontecer. Mas, na prática, Marcelo, muitas vezes acaba acontecendo. Mas o número legal mínimo para que uma sessão plenária do Tribunal do Júri seja instalada é o número mínimo de 15 jurados. Tá? E nós temos um problema muito grande, Marcelo, porque assim, falta jurado. Então, as pessoas não querem ser jurado, né? E agora a legislação estabelece que o jurado ele vai permanecer como jurado durante 12 meses. Tá? Para evitar o que nós tínhamos antigamente, Marcelo, que era o chamado jurado profissional. Nós tínhamos jurados que eram jurados há 10, 15, 20 anos como jurado. E essa não é a intenção do legislador que nós tenhamos um jurado profissional. Até porque se fosse para ter um julgador profissional, nós teríamos um juiz togado. Perfeito. Na verdade, o jurado tem que ser um leigo. Né? Na verdade, a intenção é essa. E desses 15 jurados convocados, sete jurados serão sorteados, sendo que cada parte, acusação e defesa, poderá fazer três recusas, começando pela defesa. Três recusas infundadas, Marcelo, não precisa justificar. Fulano de tal, recuso e agradeço a presença. Fulano de tal, recuso e agradeço a presença. Fulano de tal, recuso e agradeço a presença. Sem qualquer tipo de justificativa. O advogado pode recusar três e a defesa pode recusar três jurados, sem qualquer justificativa. Mais do que isso, pode ser recusado também, mas aí a parte vai ter que justificar o porquê que ela quer o afastamento daquele jurado. E uma das tarefas mais difíceis, Marcelo, é a escolha do jurado. Escolher jurado, né? Nós participamos de cursos preparatórios aí para Tribunal do Júri e nós discutimos muito isso. Como escolher o jurado? Não é uma tarefa fácil. Eu acho que a experiência tanto do promotor como da defesa é que ajudam bastante, mas não é uma tarefa fácil. Tá? Eu imagino, e tem aquele filme do Keanu Reeves que ele começa... já faz algum tempo, enfim, e aí ele observa o perfil, não, aquele jurado ele tende a acusar, aquele lá não presta atenção porque, olha, o tênis está desamarrado, mas é uma questão de cunho subjetivo. Subjetivo. Alguns cursos que eu participei, Marcelo, para a defesa, eles têm o costume de dizer que nós temos que fugir daquelas pessoas da área de exatas, que eles falam que as pessoas da área de exatas, eles são mais racionais, então eles resistem mais à construção de teses. Para eles é ou não é. Então, é uma técnica, né? Então, os cursos de júri que eu participei, geralmente eles falam para fugir da área de exato. E é interessante porque na lista de jurado vem o nome e a profissão. Então, o advogado e o promotor também, com as técnicas deles, podem, de acordo com a profissão de cada um, já tem eles um critério, podem ter um critério para a escolha dos jurados. Né? Tá ótimo. E uma vez sendo o jurado, na verdade, ele é o julgador... daquela data, julgador de fato, qual é a função do juiz togado, do juiz de direito na sessão plenária? Doutor? O juiz de direito, Marcelo, ele tem uma função importantíssima. Primeiro, porque o juiz de direito, ele que vai presidir a sessão plenária do Tribunal do Júri. Ele é que vai tocar o trabalho, né? Vai acompanhar o sorteio dos jurados, vai acompanhar a fase de instrução que ocorre na sessão plenária do júri. Tudo isso quem faz é o juiz togado. E...
um bom juiz, Marcelo, faz uma diferença muito grande no Tribunal do Júri, porque ele passa tranquilidade para as partes, ele consegue administrar muito bem os apartes e tudo o que acontece no júri. E fora isso, ele vai elaborar os quesitos, que serão lidos na sala secreta, que hoje chama-se sala especial, e depois ele vai proferir a sentença, Marcelo, de acordo com a decisão dos jurados. Se os jurados absolverem, ele vai proferir uma sentença absolutória. E se os jurados condenarem, ele vai proferir a sentença condenatória, e aí, de acordo com os parâmetros legais, o critério trifásico do Código Penal, ele vai aplicar a pena, né? Lógico, levando em consideração a sentença condenatória, ele vai aplicar, então, essa pena àquele réu que foi, então, né? Aquele sujeito então, que foi condenado. Perfeito. E para finalizar, aí essa sentença é lida em plenário, ela sai na hora. Isso, exatamente. É um dos momentos mais empolgantes da sessão plenária do Tribunal do Júri, é justamente esse, é o momento da leitura da sentença pelo juiz presidente, né? Porque ou vai condenar naquele momento e a leitura da sentença já vai ser feita, ou a absolvição. Inclusive, tem alguns tribunais, Marcelo, inclusive, como ocorre aqui no Tribunal de Justiça do Estado de São Paulo, que em caso de sentença absolutória, o réu é obrigado a ser colocado em liberdade imediatamente. Ele não pode mais retornar para o estabelecimento prisional, porque era muito comum antigamente, ele era absolvido, né, expedia-se então o alvará de soltura clausulado, ele voltava para o estabelecimento prisional para verificar se ele não tinha mais nenhum problema com a justiça, aí sim ele era liberado. E agora não, durante a sessão plenária já tem que verificar tudo. E no final, se ele for absolvido, ele já tem que ser colocado em liberdade imediatamente. Muito bem, infelizmente chegamos ao fim de mais um programa Questionamento Jurídico. Eu quero imensamente agradecer, doutor Ricardo Martins, a presença aqui conosco. Eu que agradeço, muito obrigado. E continue com a gente nas redes sociais, www.bcctelevision.com. Tchau, até a próxima.